Gente, que espetáculo! Olha só, eu vou ficar de longe. Aqui, olha, é um terreno baldio, aqui do lado da minha casa aqui, ó, meu esposo me tá lá. Só para vocês terem a noção, pé de mandacaru aqui no vizinho. Gente, ai gente, olha como ele tá florido, gente. Como ele tá lindo, deixa eu me aproximar agora para vocês verem o tamanho desta flor, gente. Dá mais de um pau uma flor dessa, gente. Ó, para aquele cacho ali, ó. Tem três ali muito lindos. Olha, gente, como ele está. Eu tô filmando aqui, já é tarde. Porque eu deixei silenciar a rua. Para filmar para vocês, ó, gente. Gente, é muito lindo. É muito lindo. Olha a altura que ele tá. Meu Deus, que coisa linda. Ai, gente, curte, compartilha, gente. Silene Cactus. Olha, deixa eu vir aqui pro outro perfil aqui, ó. O outro perfil aqui, ó, lá dentro, ó, pra aquela galha lá, ó. Meu Deus, a natureza é bela, a natureza é linda. Nossa. Tão bom que amanhã cedinho elas estivessem aqui, não é? Ah, mas não estão. Ui, peraí, deixa eu ver se eu dou um zoom aqui. Vocês verem de perto o tamanho dela. Ó, ó que coisas lindas, ó. Ó, ó que maravilha. Muito lindo. Espetáculo da natureza. Espetáculo da natureza. Que Deus seja louvado por uma coisa linda dessa.